Sejam muito bem-vindos e bem-vindas ao nosso 29º dia de meditação. Estamos chegando ao final da nossa caminhada, desses 30 dias nos quais nos permitimos vivenciar com profundidade a nossa essência, através das atividades, das meditações e de todas as circunstâncias pelas quais vivenciamos ao longo desses dias, nós conseguimos aprender diversas perspectivas do nosso próprio ser. Aprender no sentido profundo, de autoconhecimento. Na verdade, acho que aprender não define o que vivenciamos nesses dias. A palavra que melhor cabe é reconhecer. Pois tudo já está aí, dentro de cada um de nós. E na nossa penúltima prática, eu convido você hoje a olhar um pouco mais para si mesmo. O nosso tema, Svadharma, a sua própria conduta, o seu próprio caminho, o seu próprio propósito, nos leva a refletir. Qual é o meu, o seu, o nosso caminho, a nossa missão nesse plano? Reconhecer o próprio propósito e a própria missão não é renunciar e se afastar do mundo no qual você vive. A devoção pela qual você experiencia a sua missão não deve te fazer isolado do mundo. Svadharma é a ação que está de acordo com a sua natureza. É quando você age de acordo com as suas habilidades e talentos. Quando nós seguimos aquilo que vem naturalmente a nós mesmos em nossa vida, isso nos traz abundância e prosperidade. Quando fluímos de acordo com a nossa natureza, nós crescemos a partir de dentro. Reconhecendo a nossa essência, reconhecendo a nossa trajetória, reconhecendo todos os nossos aspectos. E aí sim, nós somos capazes de viver em harmonia, equilibrando sempre os pensamentos, os sentimentos e emoções e as nossas ações. Alguns definem Svadharma como intuição, aquela voz que não utiliza de palavras, mas que você a escuta sempre, a sua própria voz. Seria a expressão máxima do seu Svadharma. Você pode realizar a sua missão ou propósito em qualquer área da sua vida, seja na área profissional, seja na sua área pessoal, seja com a sua família, com os vizinhos, com a sua comunidade, seja em qualquer lugar do mundo, porque a sua missão é intrínseca a você mesmo. Não sei se você já passou por isso na vida, mas muitas vezes tomamos decisões sem ao menos ter algo racional ou lógico dizendo para fazermos aquela escolha. É como se fosse um sentimento, e você pensa que tomando aquela atitude, você estará cada vez mais próximo de alcançar o seu objetivo, seguindo a sua natureza, os seus princípios e os seus ideais. Encontrar a sua própria missão, o seu Svadharma, não significa que você precisa desistir de tudo para vivê-lo de forma intensa e única. Você pode realizar a sua missão continuando naquele emprego, por exemplo, que você está hoje. Você pode utilizar outras partes do seu tempo para realizar a sua missão. Nós somos uma infinidade, uma complexidade de características e talentos.
E essa é a beleza da vida. A gente pode sim escolher fazer diversas coisas, mas fazer com devoção, com bhakti. Fazer da melhor forma que pudermos, expressando toda a nossa natureza e essência. E eu convido você então, nesse momento, a encontrar uma postura confortável e adequada para a nossa prática de meditação. Sinta-se à vontade para fazer a meditação na postura sentada ou deitada. Vá encontrando o seu espaço, relaxando o seu corpo, ajeitando-se cada vez mais. Se for possível, eu convido você a fechar os olhos para se permitir adentrar um pouco mais na prática de meditação de hoje. Vamos iniciar então com três respirações profundas. Na inspiração, lembre-se sempre de levar o abdômen para fora, afastando as costelas, permitindo a entrada do ar, expandindo-se por completo. Na expiração, esvazie-se, contraindo o abdômen, aproximando as costelas, soltando todo o ar, inspirando mais uma vez, enchendo-se de oxigênio, levando o abdômen para frente, afastando as costelas, chegando com o ar lá em cima nos pulmões. Expirando, esvazie-se por completo, aproxime novamente as costelas. Contraia o abdômen. Mais uma vez, inspire, levando o abdômen para fora, afastando as costelas, enchendo-se por completo de oxigênio. Na expiração, você contrai o abdômen, aproxima as costelas e solta por completo o ar. Retornando aos poucos para o fluxo normal da sua respiração, permitindo criar espaço para a entrada e a saída do ar. Relaxando ainda mais o seu corpo a cada expiração, você se solta ainda mais, desde os seus pés até o topo da sua cabeça, liberando toda e qualquer tensão de todas as partes, permitindo-se soltar cada vez mais. A sua mente então vai chegando ao ponto entre a vigília e o sono, o estado meditativo. E a cada respiração, você se desconecta um pouco mais do seu próprio corpo. Eu vou contar de forma regressiva de 10 até 1. E a cada número, você se permitirá soltar ainda mais. Quando chegarmos ao número 1, você estará no estado alterado de consciência e não sentirá mais o seu próprio corpo. 10,
nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Nesse momento, você então é capaz de percorrer espaço e tempo através da sua própria consciência e do consciente coletivo. Eu convido você a se permitir experienciar tudo que essa prática te trouxer. Eu convido você a retornar à sua própria infância, nos estágios iniciais da formação da sua personalidade. E eu convido você a vivenciar momentos de intensa alegria pelos quais você passou na sua infância. Deixe as cenas irem passando à sua frente, como se você estivesse sentado numa sala de cinema e observasse a sua própria vida nessa tela mental. Tente perceber nesses momentos de intensa felicidade quais atividades você estava realizando e quais as características mais predominantes da sua própria personalidade. Pode ser a sua fala com o próximo, o seu cuidado com seus amigos e familiares, a sua habilidade em fazer contas, em jogar xadrez, ou mesmo em brincar de pique-pega na rua ou na escola. Tente se lembrar. Sem se apegar a um momento específico, vá tentando lembrar todos os momentos que você vivenciou ao longo da sua infância, que foram de intensa alegria e naturalidade. E eu convido você a avançar um pouco no tempo, chegando à sua adolescência, vivenciando os aprendizados, as primeiras descobertas daquilo que você não gostava de fazer, e também daquilo que você sabia cada dia mais que poderia ser o seu caminho. Deixe essas imagens mentais passarem à sua frente. Não se apegue a elas, apenas observe. Permita-se ir além no tempo, chegando ao início da sua fase adulta, nos primeiros momentos em que você teve que realmente utilizar as suas habilidades, seja para se sustentar, para sustentar a sua família, para construir a sua própria família. Lembre-se desses momentos e tente perceber se são as mesmas habilidades que você usou ao longo de toda a sua trajetória, desde a sua infância, passando pela sua adolescência, chegando à sua vida adulta. E vá avançando cada vez mais no tempo, até chegar à sua idade atual.
deixando todos os acontecimentos, memórias e lembranças virem à sua mente, sem que você se apegue a cada uma delas. Apenas as observe. E nos instantes finais da nossa meditação, eu gostaria que você fizesse essa pergunta para você mesmo. Eu reconheço a minha missão nesse plano, nesse momento da minha vida. Eu reconheço as missões que eu já tive, os propósitos anteriores. Eu reconheço as dificuldades pelas quais eu passei e superei para continuar seguindo ou descobrindo meu próprio propósito. Se você nunca se questionou sobre isso, aproveite esses instantes finais para perguntar a você mesmo qual o propósito que você carrega dentro de si, da sua história e da sua própria essência. Muito bom. É chegada a hora de retornar. Eu vou contar de 1 até 10. E a cada número, você vai se reconectar cada vez mais ao seu próprio corpo físico, retornando com a consciência para o momento presente, para o aqui e agora. E quando chegarmos ao número 10, você estará completamente desperto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Escutando melhor a minha voz e os sons em torno,
sentindo cada uma das partes do seu corpo, desde os seus pés até o topo da sua cabeça. De forma lenta e gradual, vá se movimentando, trazendo consigo a sensação de bem-estar, recordando todas as vivências da prática, sentindo-se bem e disposto para iniciar ou finalizar mais um dia. Mais uma vez, agradeça a você mesmo, você mesma, por ter se comprometido a seguir junto conosco nesses 30 dias. Até breve. Namastê.